dia, Baiana. Bom dia. Como passou de ontem? Eu bem, graças a Deus. É? E você? Tá linda hoje, hein? Ah, é, mas eu sou linda. Bom dia. Eu sou linda, Kiko. Sim, mas tá mais hoje. Mas você vai tirar alguma coisa lá? Não, tá tudo aqui. É, tá. Então, eu sou linda, Kiko. Isso todo mundo sabe. Ai, ai. Só que tem uns dias que você capricha mais. É, é. É. Agora é Natal. É Natal, né? Legal. Ah, eu trouxe os seus badulac aí que você precisa. Meus badulac? Ô, Valdomiro, bom dia. Ô, o Valdomiro tá lavando o banheiro. Uau. Deixa eu pôr. Eu vou lá pegar a panela. Tá bom. Deixa eu pôr a carne pra. Passar uma aguinha, como sempre, aqui, né? Aqui as mulheres ficam bonitas e os homens limpam o banheiro. Não é assim, Valdomiro? Ele nem responde. Ele... Escuta, Alexandrina, é. Antes de você começar... Ah, é. Tem que explicar, tem porque que explicar. Ninguém sabe o que a gente vai fazer hoje. O que, que a gente vai fazer hoje? O que, que é? É a almôndega com molho, um molho. Passa, cozinha a carne, depois põe ela no molho branco, aí depois faz os bolinhos, aí põe, enche ela com queijo, aqueles bolinhos com queijo, e frita, e come assim, normal, com arroz. Uhum. É bem simples. E qual programa de televisão você aprendeu isso? Ana Maria! Nossa, de novo! Ela vai cobrar os direitos nossos, viu? Nossa, será? É, sei lá. É, não, mas então não. Vamos explicar. Que vamos... Isso aí já é a carne que você aqui já é a carne temperou, que eu temperei, né? É. A nossa almôndega vai estar bonita. Nossa, vai estar muito bonita. Isso aqui está congelado ou é ilusão de ótica minha? Não, eu acho que está um pouco congelado. Está um pouco congelado, né? É. Põe esse balde. Ô, mas vamos esperar a faxina terminar aqui? Não, já terminou. Já terminou. O faxineiro já tá descendo. Ixi, coisas. Eu acho que nós vamos ter que esperar. Essa almôndega é barulhenta, hein? Já pensou? É. Essa almôndega... Não, então explica essa carne aí, como essa é que ela tá temperada. Aqui, ela tá temperada com pimentão, porque sobrou do... Da abobrinha recheada. Da abobrinha recheada. Então agora a gente vai fazer almôndega com ela. Então, isso aí é carne moída, fraldinha moída. É, fraldinha moída. Com os temperos da Alexandrina. Com os temperos da Alexandrina. Então. Já tá salgado. Já tá salgado também? Já tá com sal, já. Então tem sal com alho, pimentão, pimentão, tomate. Tomate. Tempero baiano. Tempero baiano. Pimenta do reino. Pimenta do reino e colorau. Tem colorau também? Tem colorau também. E coentro, não tem? E coentro. E cebolinha. E cebolinha. Ah. Pimentão vermelho, pimentão amarelo e tomate. Só isso? Só. Acabou? Acabou. Uau, quanta coisa. Ai, ai. Legal. Olha, eu não acendi o fogo. Mas você vai acender o fogo com a carne congelada assim, será? Eu vou. É? Vou, não tem problema não. Não? Mas você não. Tirou essa carne que hora de manhã cedo? Eu tirei de manhã cedo, 5 horas da manhã, eu levantei. Uhum. E agora é quase 10, hein? E não descongelou, ó. É que tá frio aqui em São Paulo, é muito frio. É. Um óleozinho básico. Um óleozinho, porque eu não vou pôr... Banha você vai economizar, né? É. Ó, não. Quando acabar a sua banha, você tem que me avisar pra eu comprar mais. Hein? Ah, tá bom. Tá bom. Eu vou... Enquanto ele esquenta aí, eu vou ralar o queijo. Tá, hoje vai ser rápido, né? Porque isso aí já tá pronto, é, né? É, o mais difícil é... Não. Já tá desfazendo, mais... né? Não, enquanto faz aqui, eu vou fazer o molho branco. Molho branco só é leite e... Farinha de trigo. Hoje eu tô um pouco lenta. É? Tô esquecendo. Cadê a sua cabeça? Onde que ela tá? Alexandre, molho branco que eu conheço vai uma manteiguinha também. Vai. Ah, não. Vai uma manteiguinha, daí você joga vai. O... Eu vou amolecer essa manteiga de garrafa. Oba, vai ser com manteiga de garrafa? Vai ser com manteiga de garrafa. Pera aí, que eu vou ver se eu consigo derreter ela. Você guarda na geladeira, né? Então, eu fiquei com medo dela ficar... Rançosa. Rançosa, daí eu coloquei na geladeira. Ué, acho que não fica, né? Assim... Ah, não é bom confiar não, porque tava muito calor. Sei. Entendeu? Ué, mas na Bahia você não deixava fora da geladeira? Na Bahia deixava.
mas ficasse rançosa. Já jogava fora porque lá tinha muito. Ah, jogava fora? Eu dava para os cachorros fazer alguma coisa com ela. Dava para quem fazer? Os cachorros. Ah, os cachorros, tá. É, fazia alguma coisa com ela, porque lá tinha muito e aqui não. Uhum. Aqui tem pouca. Se eu achasse no meu armário organizado, se eu conseguia levantar depois. Alessandrina, você botou aquela garrafa gelada na água quente? Na água, fica quietinho. Tu devia ter botado antes, né? É. Quietinho, pra não estourar. Não, agora não vai mais. Tinha que ter estourado na hora que você colocou já. Ok, a carne tá aqui. A carne já tá aqui, ó. É. Já tá coisando. Não pode pôr água. Tá certo. Entendeu? E ela fica sozinha aí? Ela fica sozinha aí enquanto ela tá. Ok. Porque a aguinha do gelo vai saindo, sabe? Legal. Agora você, eu vou preparar o molho branco. Molho branco. Vamos ver o molho branco da Alexandrina. Porque a Alexandrina não gosta de nenhuma comida branca, né? Não, mas... Quero ver aqui que jeito que é esse molho branco. A Alexandrina lá. Tá... Ela fica igual uma barata tonta atrás dela. Olha lá. Ela vai pra lá, vem pra cá. Quando chegar atrás, eu vou te dar com as pernas de bamba. Não, a perna não é nada. É a cabeça que fica rodando. Eu também tiro essa cascona, né? Essa daí, porque eu vou ralar ela. Ah, você vai ralar? É. Ah, pro molho branco rala. É. Mas, São Benedito. Você não pode invocar São Benedito porque você não dá café pra ele, Alexandrina. Não fale o nome dele. Mas pra quê, São Benedito? Ele já é pretinho que toma café. Alexandrina. Eu sei, São Benedito, eu não dou café pro São Benedito porque pra ele ficar bem magrinho. Não sei gordo que nem a Alexandrina. Alexandrina. Não sei de onde você tira essas ideias, Alexandrina. Não, porque São Benedito tomar café. Isso, tem gente que dá mesmo café pro São Benedito. Sim. Quem é devoto de verdade, né? Verdade dá. É. Você só deixa ele ali. Eu só deixo ele ali porque... Eu não sei nem o que ele tá fazendo na sua cozinha ali, ó. Não, porque... Pra não faltar comida. Ah, é? Ah, se eu fosse ele, viu? Deixar você um dia sem comida, e queria ali ver. Já era a devoção do seu... Já era do seu Pedro. Ah, né? Isso é coisa do seu Pedro. Isso é coisa do seu Pedro. Por isso que você não levou pra diante. Não levei pra diante, porque eu quero deixar ele aí. E ainda quando eu mudar daqui, eu vou carregar São Benedito comigo. Vai carregar? Vou carregar São Benedito comigo. Deixa aí eu ver. Ok. Cebola ralada para o molho branco. Vai no molho branco. Se tivesse noz moscada, também vai. Que chique. Por que você não me falou, Alexandre? Mas eu não lembrei. Não precisa. Depois o povo põe. É, porque esse molho branco aí, ele não vai aparecer muito. Não, né? Não vai. Eu não sei nem por que põe, meu amor. Você começa esquentando a cebola, molho branco. É. Eu vou pôr... Deixa eu ver se a manteiga derreteu. Ih, derreteu. Tá vendo, Chico? Tá vendo? Não estourou. Vai confiando assim, vai. Ops. Olha, menina. Olha, Chico, manteiga de verdade. Manteiga de verdade. Não adianta, você usou um óleo falso. Agora já misturou tudo. E Chico também não perdoa nada. Cebola com manteiga. É, aqui. Um salzinho. Salzinho. Porque na carne já tem, eu vou pôr um pouquinho. Olha que negócio bonito. Será que a manteiga de verdade é mais bonita? É mais bonita e mais gostosa, né? Uhum. Não vou pôr muito sal, porque não é mais... Você não quer ficar velha logo, não, né? Não, não quero. Deus que me livre. Não quero ficar velha logo. Olha que cheiro. Tô sentindo daqui. Até agora eu não entendi onde que vai esse molho branco. Vamos ver na hora que você for fazer. Joga na carne. Ah, joga por cima? É. Depois... Ah, eu pensei que ele ficava separado. Não, joga na carne. Eu também não entendi, mas a receita é... Você também não entendeu, né? Você só tá seguindo a receita. Eu só tô seguindo a receita. Muito bem, Alexandrina. Eu tô seguindo. Vai tirar nota 10 nessa prova. Mas deve ficar muito gostoso, viu?
Você nunca comeu esse negócio? Eu não, nunca fiz. Ah, é a primeira vez que tá fazendo? É a primeira vez, é. Ah, por isso que você tá atrapalhada assim. Tô vendo. Mais ou menos. Mais ou menos, mais ou menos. Farinha de trigo agora. É. Ixi, olha lá o povo. Não. O povo quer falar com a Alexandrina. E eu não. O povo. Ajudar a Alexandrina enquanto ela fala ao telefone. Oi, Alexandrina. Foi promovido a ajudante. Ah, é? Dei umas mexidas aí, né? Fiquei com medo de queimar. É, porque não tem ajudante, né? Nossa, tudo isso de farinha? É. Caraca! Mas eu acho... Eu você tô... acha e eu tenho certeza que é muita farinha. Não, não é muita farinha. É a vasilha que tá pequena. Alexandrina... Desse tanto de farinha, você vai ter que botar um tantão de leite a mais. Não, é porque não é muito mole. Ah, não? Não, não pode ser mole. É um creme de leite, mas é duro. Uhum. Não é que nem... Qualquer dia eu vou fazer... Eu sei, não é o bechamel aquele... É, não... Qualquer dia a gente vai fazer um frango com creme de leite. Frango a gente faz com tudo, né? Opa! Você já viu? Frango dá pra fazer Sim, com tudo. Sim, frango é bem versátil. Nossa! E como você sabe que na hora que você vai jogar isso ali não vai ficar tudo engrumado aí? Não, porque eu já tô desmanchando aqui, viu? Uhum. Ah, a Alexandrina é muito inteligente. Inteligente, eu sei que você é. Você é eficiente também. Inteligente. Eu queria ser mais, mas não fui, né? Você queria ser mais? Eu queria ser mais inteligente. Como que faz pra ser mais inteligente? Devia ter estudado. Ah, mas escola não dá inteligência pra ninguém. Que não dá. Não dá. Não, e não. Quando é inteligente não é porque estudou? Não, é porque aprendeu mais que os outros. Mas é tudo teoria. O que vale é a prática. Ah. A inteligência qualquer um pode ter. Ah, tá. Hoje em dia eu tenho hora que eu arrependo. Por que eu não estudei? Eu achei que o mundo ia acabar naquele tempo. O quê? Eu achei que o mundo é ia sério? Acabar. É sério? Não, agora eu vejo assim. Por que eu falo com as pessoas? Queimadinho básico é bom. É. Mas nem deu. Não, mas. Por quê? Porque... Não, mas vai dar ainda. É gostoso. Ela tem que fritar mais. Aí, tá começando a ficar moreninho. É. Aí é bom. Não, mas que história é essa? Deixando que o mundo ia acabar, você achava? Não, né? Eu achava... Ai, pra que estudar? Pra que estudar? Eu Sim. achava assim. Mas quem que falou pra você que o mundo ia acabar? O povo falava muito. Falava... É? Sempre o povo falou, tal dia o mundo vai te acabar. É, e você acreditava? Eu acreditava, entendeu? Pra que estudar? Vamos... Ó, Alexandrina, vai acabar o mundo amanhã. Vamos fazer uma festa hoje? Vamos. Olha, Chico, já vou pôr aqui, viu? Vamos, abre as porteiras aí, vamos fazer uma festa. Vamos. Ok, vamos ver com a mágica que ela vai fazer. Quero ver esse negócio aí. Peraí, deixa eu desligar aqui um pouquinho. Você desligou o fogo, né? Desliguei. Ah, bom. E agora mexe em rápido. É, agora mexe. Não precisa mexer tão correndo. E chega. Uma noz moscada ia ficar bom mesmo, viu? Ia. Mas sempre eu vejo, mas é que eu sou meio relaxada. Nunca eu ponho uma noz moscada no molho branco, não. Eu faço sem, fica gostoso. Os patrão não reclamavam? Não. Porque molho branco... Você já fez na sua casa molho branco? Não? Nossa, eu faço sempre. É? Eu gosto muito do frango empanado e depois come o molho branco com milho. Ah, é uma delícia. Tá. Eu faço. Você faz o molho branco e joga o milho. E joga o milho dentro. Uhum. É. De lata, claro, né? Porque você não vai comprar o milho e cozinhar, né? Mas é, devia, claro que né? Não, né? Devia. É, devia, mas, né? Devia fazer isso. Isso aqui não pode embolar. Gente, mas isso aqui é quase um purê. É quase um purê. Ah. É assim mesmo.
Então é um purê de farinha de trigo. De farinha de trigo. Uhum. Já tá pronto, né? Já. Depois ainda. Já. Eu devia ter deixado isso aí dentro da geladeira ontem. É, era. Mas ela vai descongelar. A próxima vez eu vou te dar uns palpites antes de. Ah, tá. Tá bom? Aham. Uhum. Porque agora é tarde já. Agora né? Não adianta mais também, não. É que isso aqui tem que esfriar um pouco. Eu vou misturar com. Entendeu? Essa almôndega é diferente. Eu tô vendo. E a gente ainda não contou que no fim é pra comer com. Com ketchup e mostarda, que eu não gosto. É. O ketchup eu gosto, eu não gosto da mostarda. Comida de bar, isso aí então, né? Então, é. Mas, e põe arroz no cantinho. Depois eu vou pôr o arroz e enfeitar a folhinha como ela fez. Você já fez o arroz? Não. O arroz tem de ontem. Sim, de ontem. Tem porque ontem eu fiz arroz e ninguém comeu. Ninguém comeu porque tinha cuscuz. Só comeu um pouquinho. Isso aí já estaria pronto, né, Alexandrina? Se não tivesse congelado. Já. Uma coisa que eu nunca vi você usar na comida é orégano. Tu não gosta de orégano? É muito difícil. É, né? Uhum. Não sou muito fã dele, não. Alecrim. Alecrim também, não. Não. É que tem comida que faz, né, com alecrim. Então. Essa carne tá muito bonita com esses coloridos. Então lá na Bahia, quando você trabalhava lá com Dona Bahia, Cinha, não usava essas coisas, né? Orégano não tinha, orégano, alecrim também não tinha. Manjerona. O que tinha era. Manjericão tinha. Aham, tinha. Mas então, mas mesmo assim você não usa? Eu não uso. É, não uso. O negócio era quento. Era quento. Na Bahia é muito quento. O povo cozinha com muito quento. Agora aqui, ó, é pra. Já tá bom. Carne cozinhada. Carne cozinhada. Refogada, né? Na refogada, verdade. É. Deixa eu ver. Não tem água. Ah, não pode ter água? Não. Tem que estar sequinha. Tem que estar sequinha. Eu acho que ainda tem que secar mais, peraí. Mais um pouquinho. Ela ia meter pirada. Hoje você tá meio diferente, Alexandrina. Tá estranha? Não, estranha não chega a tá, mas tá diferente. Ah, é. Não sei se a tua cabeça tá em outras coisas. Não, a minha cabeça tá no Natal. É que eu tô feliz que a Ivana tá em casa, na casa dela. Sim. Muito feliz que a Ivana tá na casa dela. Em breve, essa história vai ser passada. Se Deus quiser. Porque a Ivana, eu não sei porque a gente, as pessoas boas têm que sofrer. Mas a Ivana não era para estar passando por isso. Porque a Ivana é uma pessoa muito boa, muito sem, sabe assim, sem... Maldade. Não, não merecia estar passando pelas coisas que ela está passando. Mas você sabe que eu acho que essas coisas acontecem com algumas pessoas, porque só elas vendo como é o sofrimento, elas podem saber como é o sofrimento do outro. É. Se elas não passarem por aquilo, elas não vão saber. É, também, né? Olha, Chico, eu já vou pôr o coisa. Então, a carne bem sequinha, é hora de misturar. Eu vou pôr nessa bacia aqui para esfriar mais rápido. Ah, tem que esfriar rápido pra tem você que poder. Não, eu já vou mexendo tudo, mas deixa eu passar uma água aqui. Olha aqui, Chico. Agora você mistura o molho branco. É. Na carne. Aqui você vai pôr umas 3 gemas de ovo. Ah, vai 3 gemas de ovo aí? É. Só a gema? É, porque a clara passa depois. Vamos tem que esfriar aqui. Enquanto... Ah, é, tem que esfriar então. É, porque senão a mãozinha da Alexandrina não aguenta, né? Olha, tá quente. Não dá pra pôr a mão aqui de jeito nenhum.
Isso aí você vai fazer umas bolinhas agora. É. Quando, enquanto eu, ele esfria, daí eu vou ralar o queijo. Uhum. E preparar a clara. É. Você vai bater a clara no liquidificador? Não. Não? Não. Só assim. Mistura ela. Ah, é? Eu vou pôr numa vasilha maior. Não, não precisa bater, não? Não. E essas três claras dá pra tudo sair de carne? Dá. Dá? Dá. Tá vendo como é que ela fica, ó? Tô vendo. Aí, ó. Eu até já sei o que você vai falar. Que delícia. Alexandrina, você assiste mais televisão. É. Mas como que a sua mão vai fazer uma bola com isso aí? Vai grudar tudo na sua mão, vai? Vai ficar um pouco mole, mas fria. Eu vou passando no, na gema de ovo. Não, na clara. Na clara de ovo e não. Passando na farinha de rosca. Ah, vai passar na farinha de rosca. É, na farinha de rosca. Tá. Esse queijo então vai dentro do. Desse bolinho aí, é. Você faz um buraquinho com o dedo. É, faz um buraquinho. Coloca o queijo e fecha. E fecha. Vamos ver se esse queijo presta. Nossa, esse daqui presta. Esse daqui tá parecendo os requeijão que a dona que a gente fazia lá na dona Sinha, ó. Só que isso aí não é queijo parmesão nunca. E é o quê? Se for pra ser parmesão, ele vai demorar uns 6 meses ainda pra virar parmesão. Não é? E aí, o que você tá pegando aí, Alexandrina? Não filme o armário, Chico. Não? Aonde você não quer que eu filme? Eu já fechei até as portas. Ah, farinha de rosca. Olha. Olha o trabalho pra Alexandrina levantar. Bom, isso aí é farinha de rosca, né? É, mas de rosca de verdade. Não é aquela que vem com produto, não, com conservante. Ah, isso aí é a clara do ovo. É. Um pouquinho de casca também. Eu vou tirar. Não filma a casca porque eu vou tirar. Não, já filmei agora. Já é tarde. Olha. Você falou que é a vitamina. Casca do ovo é bem para saúde. Tem gente que bate o caracu com ovo e toma, né? É. É. Então. Eu dava... Não é que é ruim, né? Não, eu dava para as meninas moção dos cotes. E fazia assim também. Batia com ovo? É, batia com ovo, moção dos cotes. É. Você sabe o que é moção dos cotes, sabe? Eu sei que é um daqueles remédios que compra na farmácia. Não é um que tem um menino segurando... É, um peixe. Um peixe atrás nas costas, assim? Aquilo lá eu acho que é óleo de fígado de bacalhau, o básico dele. É isso. Não é não? É isso. Meu irmão tomava muito isso aí. Porque é gente que é fraca. Eu dava muito para as meninas. Mas aquilo ali deixa os homens fortes. Ah, é? Deu tônico com tudo. É. Eu dava a moção dos cotes pra gente. Deixa os homens fortes. Tem uns que é de... Que é essa panela aí, Alexandrina? É pra fritar. Pra botar o óleo? É, mas eu vou deixar ela secar primeiro pra não fritar tá. O óleo. Pô. Então já tá quase na hora de fritar? Já. Deixa eu ver. Já esfriou, né? Já esfriou. Espera aí que eu vou... Não vai queimar suas lindas mãozinhas. Não, minhas lindas mãozinhas não podem. Mãozinhas de fada. Ah, Deus. Ah, deixa eu preparar um lugar para as mãozinhas de fada. Fadiga. Fica em pé de uma. Depois eu ponho no de lá de trás, que é melhor. E daqui é muito lento. Eu não gosto de nada lento. Não gosto de nada lento, Chico. Uhum. Olha, gente, minha mão está limpa. Vai fazer uma melequinha. Eu quero ver você fazer bolinhas com isso, Alexandrina. Ah, é um monstro. É uma mãozinha enorme. É, sei que não é pequenininha. Não é pequenininha, não, porque não. Senão. Olha aqui. Aí fura pra caber o queijo. É, mas ela tá grudando na minha mão. É, foi o que eu imaginei. Tá grudando. Quero ver agora a mágica que ela vai fazer para não grudar. Ela disse que podia acontecer isso. Se acontecer isso... A Aninha falou que podia acontecer isso? Uhum. Se acontecer isso, eu não vou passar no ovo. Que eu ah, acho é? Que ficou muito mole. Ah, que aí não precisa. É. A dela também deu trabalho, viu, Chico? É? É. Teve umas até que queimou.
Mas quando queima é fogo muito alto do óleo. Desligue, né? Lá, Valdomiro. Pode desligar. Porque... Ah, é? Era só pra dar uma. Vai demorar. É, vai demorar. Tá abrindo, Alexandrina. Não é pra abrir. Mas a dela também deu trabalho. É o seu consolo, né? É o meu consolo, porque. Não é só eu que erro, filho. Entendeu? A dela também deu trabalho, filho. Eu tô pensando uma coisa aqui, mas eu não vou nem. Diga, pode riscar. Eu fazer esse bolinho também, eu tentar fazer pra ver como que. O grau de dificuldade que é esse. Mas esse aí você já fez mais rápido, né? Esse da, o qual? Esse terceiro agora. Esse da agora? Já pegou a mão, já parece. Já. Mas ela também aconteceu também, isso. Aham. É porque ela disse que ele é um pouco difícil de fazer. Mas a gente não pode desistir nas coisas difíceis. Muito bem, Alexandrina. Entendeu? Uhum. A gente não pode desistir porque é difícil, a gente vai desistir? Não. Eu já passei tanta coisa difícil e não desisti. Porque uma simples bolinha de carne, né? Porque uma simples bolinha de carne eu vou desistir. Não vou desistir, Alexandrina. É, tem medo. 3-0 para Alexandrina por enquanto. Eu vou pôr mais um pouquinho de farinha de carne. Agora eu tô começando a gostar. Não pode desistir das coisas. Mas você sabe que. Ó, agora ficou bem mais fácil, achei, é. Viu? Aham. Uhum. Aí, ó. Então o truque é enfarinhar a mão. É enfarinhar a mão. Agora sim. Agora você pegou o jeito. É. Dá uma enfarinhada na mão. É, pra não pegar na minha mão tanto, que tava muito grudada. Aí fica bem mais fácil. É. Mas ela também teve... Enfrentou dificuldades. É. Em tudo a gente tem que enfrentar uma dificuldade primeiro para depois ter as coisas, né? É, daí dá mais valor, né? Dá mais valor, é. Coisa que vem muito fácil, vai fácil. Vai, muito fácil. Eu escutei isso uma vez, eu não dei muita bola, mas depois a vida me ensinou que era assim mesmo. Sério? É. Tudo que veio fácil, foi fácil. Tudo que vem fácil, vai fácil mesmo, Chico. Isso aí é verdade. Tu vai enrolar todas antes? Vai, né? Não, eu vou enrolar só mais umas e já vou fritar. Tá. Entendeu? A gente tem que fazer o teste, né? Uhum. Agora que eu lembrei de um negócio. Tinha mais alguma coisa aí? Tinha que deixar... Ah, eu não lembro tanto de minutos, nem na geladeira. A carne? A massa, depois de preparada. Pra ficar mais fácil de enrolar. Eu acho que era. Ah! Eu esqueci. Vamos deixar, então, na geladeira? Não, vamos deixar essa daqui. E é, pra gente daqui, testar pra gente agora. Testar. Vamos deixar. Ainda bem que você lembrou. Ei, baiana. Essa baiana é muito doida, cara. Não sei quantos minutos na geladeira. Era, menino. No meio da receita. No meio da receita. Você nem passou na clara de ovo também, né? Também não passei, porque tá muito mole. A gente pode fazer uma sobremesa com banana e clara de ovo. Quem gosta, padre? Espera. Aquela dali, não. Só se você fizer outro tipo de outro sobremesa. Outro tipo, que aquela não, né? E aquela dali que você fez, viu? Cachorro pra comer foi apanhando. Cachorro pra comer foi apanhando. Foi apanhando. Vamos deixar isso aqui, ó. Ok. Então a gente pega. Eu vou deixar fora ali dentro da geladeira, que ela deixava um pouco. Agora não sei se essa bacia vai caber. Enquanto a gente frita essa daí. No, e tem botar no congelador, mas vai mais rápido até, né? Vou comer o queijinho. É mesmo, peraí que eu vou pôr num tabué. É. É por isso que tem que hora que o Chico dá uma. Tem hora que o Chico dá dentro, né? É, mas tem hora que ele dá cada uma fora do inferno.
quê? É, foi. Vamos fritar já. Ok, então vamos botar no congelador. Vou no congelador. Cadê a Não, ah, é só pra esfriar. Só pra esfriar. Porque aí a gente acha que vai ficar mais fácil de enrolar. Não, porque ela colocava. Deixa eu pôr aqui nesse fogo. Esse fogo aqui é muito lento. A receita original tinha botar tipo, na geladeira. Na geladeira. Não sei quantos minutos. É, não sei quantos minutos que eu não... Então nós vamos deixar no congelador enquanto frita esse. Pra ver se frita esse. Facilita enrolar. Aham. Uma farinha aqui. Pra ela não grudar. Isso aí é da tua cabeça, né? É, não. É. Não, é. Não, é. Vamos deixar esquentar. Tá nosso óleo. E aí, a turma tá com fome, não? Eu tô, que eu não tomei café hoje. Ah, não tomou café? Não tomei. Até que eu vou coisando uma coisa aqui. Eu não tomei café. Eu não tive tempo, Chico, de tomar café da manhã hoje. Nossa, o que você faz nessa casa tão pequenininha aqui? Chico, conte pra ela. Eu fui lavar roupa hoje. Ah, hoje foi lavar roupa. Eu fui lavar roupa. Eu fui dar um limpada aqui. Eu fui dar uma ajeitada ali na garagem. Que tava uns brinquedos do Murilo lá, jogado. E limpar aqui. E lavar roupa. E dar uma ajeitada lá no quintal. Eu não paro, não, menino. Dá pra ver que você não para. Não para. Não tem como parar. Daqui a pouco eu já vou ter que sair. Deixa dele igual tubarão, se para, morre. Tubarão morre? Ah, é? Não sabia não. Ele não para. É? Se parar, ele morre. Daqui a pouco eu vou ter que sair. Entendeu, Chico? Além dela não parar, ainda é minha pancada ainda. Vamos lá, Chico. Deixa eu ver. Oba! Daqui a pouco eu enfio o dedo dentro da gordura. Isso, garoto. Ela conversa com ela mesma, né? Chico vai dizer assim. Ela mesmo se dá força. Ela vai dizer mais doido. Ela tá preocupada. Você fica? Pega na gente. Você tá preocupado que pega em você. A pessoa vai começar a ir na rua e começar a ir. Aí fala aí, doido, ó. Não, mas sabe o que que é? É que... O que que era, Cindy? Fale. Tipo assim, é tão gostoso quando a gente faz as coisas que dá certo. Aham. Não é? Ah, tu tá comemorando, claro. Sozinha. É, mas acontece que tem uma câmera registrando aí. Pois é, não tô sozinha. É, os tantos mil que estão... Pois é, esperando essa música. Não pode dar errado. Ô Alexandrina, tem uma mulher que falou que ela teve um problema nas costas ou na perna e aí ela ficou na cadeira de roda. Sim. E ela não cozinhava. Daí ela começou a cozinhar por causa de você. Nossa, mãe do céu. É, e ela cozinha. Agora ela cozinha. Na cadeira de roda, é. Ai, Jesus. E antes que ela tinha perna, ela não cozinhava. Jesus. E ela é muito agradecida, ela mandou agradecer. E ela que continue cozinhando, que Deus vai abençoar cada vez mais ela. É porque ela assiste nosso programa. É. Você tá arrumando um monte de filho pro mundo, Alexandre. Nossa! É, graças a Deus. Deus é bom, Deus é maravilhoso. E arrume muito, muito, muito. É tão gostoso quando alguém liga assim, Alexandrinho, eu gosto de você. Ai, meu Deus do céu. A sua comida é uma delícia. Nossa, mãe do céu. Nunca experimentaram, mas fala, né? É maravilhoso. Eu adoro o Chico, eu gosto muito de vocês. O Chico é uma pessoa maravilhosa. Você não gosta quando alguém fala assim? É bom. Ah, é muito claro. Bom. É só que eu não comemoro igual vocês. Assim. Não. Eu sou mais discreto. Eu não, eu comemoro. Eu comemoro comigo sozinho. E aí, vamos tentar enrolar ou vamos comer primeiro? Não, vamos deixa ela lá no congelador. Deixa lá. Deixa lá. E vamos comer primeiro. Tá bom. Porque a gente já tá com fome.
Já? A gente não sei. Eu tô. Você tá. O Valdomiro, tá fome, acho que não. Também não tá, não. Você não tá com fome, não, Chico? Eu vou fazer um esforço de comer isso aí agora. Mas eu vou pôr. Peraí que eu vou enfeitar primeiro que nem ela fez. Você podia assinar agora, assim, né? O seu nome, assim. Fazer um A, assim. Ah. O A você sabe fazer, né? Ah lá, já fez. Ah! Pronto, gente. Uau, prato com grife. Aham, uhum. Olha. Eu não como. E você? Eu não como mostarda. Então você pega o que não tem. É. Daí, quem que vai comer isso daí? Não, mas esse prato é um pra mim e outro pra você e pro Valdomiro, né? É, não, você vai comer agora? Não, eu só vou comer um salgadinho, né? É, você não quer salgadinho. Comer com arroz? É. Não, eu vou comer com arroz. Chico, você gosta de mostarda? Eu vou experimentar com tudo que eu tenho direito. Não, come isso daí. Mas você vai comer de garfo, não vai comer de colher. Não, eu vou comer igual o Valdomiro. Isso aí parece aquele salgadinho de bar, vou comer com a mão. Ah, mas parece o salgadinho de bar mesmo. É. Não, mas eles... Pode ser assim. Tá. E aí, Valdomiro, dê sua nota. Rapaz, muito bom. Bom? Você abriu. Muito gostoso. Abre aqui. Delícia. Aqui, isso aqui, ó. Ah, fica o queijo aqui. Dentro. É, tem que fazer isso. Que o dela fazia isso aqui. Uhum. Nunca comi, tá vendo? Não. Muito queijo. Bom. Queijo. Olha. Tô vendo. O queijo tá aqui dentro, ó, gente. Uhum. Experimente. Era comendo, tava bem assim, olha. É? Uhum. É isso mesmo, então. Por que o do Valdomiro não ficou? Não, porque eu não tirei, ó. Ele não tirou. Ah, tá. É uma delícia, gente. Faça nas suas casas. Tá... Vocês vão gostar. Uma delícia. A outra coisa que eu não gosto... Valdomiro, esse daqui também tirava. Olha, esse daqui eu gosto, ó. Até assim em cima do arroz. Esse aí você gosta? Uhum. É docinho. Uhum. Que e aí, dá nota pra você, Alexandrina. Eu não pode, pô. Pode? Dá 10. Você vai dar 10. Uhum. Ela é modesta, né? Humilde. Uhum. Ela não vai dar mais que 10. Não, mas se você quiser dar... Eu posso dar, né? É você que é o patrão. Patrão. Afim, Maria. Eu não dou pra patrão, não. Eu não dou nem pra patrão, nem pra empregada. Eu queria que todo mundo fosse independente, sabe como? Gostou, Valdomiro? Muito bom. É? Vai repetir, Valdomiro, não? Daqui a pouco eu como mais Daqui um. Daqui a pouco. É. Devagar. Então o Valdomiro vai filmar eu. Bora. Vai lá, Valdomiro. Tem que comer com a mão? Eu vou comer com a mão esse negócio. Pra puxar, ver que tem um queijo dentro. Esse negócio aqui parece um salgadinho de bar, eu vou comer com a mão. Mas igual... É, mas não é qualquer bar que tem isso aí não, viu? Não, né? Uh-uh. É o bar do Dedé, só. Meio difícil você achar isso no bar. Ó, gente, eu não sou muito de comer essas coisas, mas... Como a Alexandrina falou que combina... Uhum. É bonzinho, viu? Tá bom que não... O tempero tá perfeito. Com ketchup. Não tem muito sal. E um negócio desse aqui alimenta qualquer magrinho. Provado, Alexandrina. Nota 13. Bom, dei mais que você. Uhum. Gente, é muito bom, né? Dá um certo trabalho. Mas vale a pena. Pra você fazer uma comida diferente em casa, vale a pena. Vai fazer. É muito gostoso, gente. Obrigado, Valdomiro. Tipo. Olha, quando você abre, o queijo tá aqui dentro, ó, gente. Olha. O queijo não fugiu. Não, ele tá aqui dentro, ó. Olha, tá vendo que ele endurece mesmo? Endureceu, né? Endureceu mais, ó. Então. É que a gente deixou... Então, agora nós vamos testar pra ver se... Colocando na geladeira. Uhum. Acho que por uma meia hora na geladeira já. É, mas mesmo assim. Já esfria.
Então eu vou usar meu truque pra não. Vocês vão desculpar, tá? Não leva mal, não, mas sou obrigado a comer esse outro aí. Como? Pode comer. Não, a gente vai fazer mais, peraí. Pode comer. Como é que ainda tem, bem pra fazer? Agora eu vou fazer um lanchinho. Com salsão. Salsão. Menina. Salsão. E aí, Alexandre, ficou mais fácil mesmo? Ficou. Eu acho que a massa grudou mais mesmo. Uhum. E ela ficou mais coisada. Mais firminha e menos colante. Colante, Bom, gente, então lembre-se. De pôr na geladeira. Pôr na geladeira uma meia hora. É porque eu esqueci. Sim, claro. Você nunca fez a receita, né? Então, eu esqueci. Mas depois veio na minha cabeça que tinha que pôr na geladeira. Enquanto ela enrolava uma parte, a outra ficava na geladeira. Uhum. Valdomiro, né? Você tá no terceiro já, né? Terceiro. Quer dizer que tá bom esse negócio. Nossa, tá uma delícia. Foi lá, aliás, nem almoçar direito, não vou almoçar. Nossa, já almoçou. Isso aqui é almoço, né, gente? Ave Maria. Aí também é demais. Então você vai enrolando aí, que eu vou buscar meu tripé pra nós dar os abraços, tá? Ah, beleza, vai lá. Com licença. Vai à vontade, Chico. Muito obrigado, muito obrigado. Dá uma educação, pode ser. Sente aí, Alexandre. Hey! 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 Hey, Brasil! Hey, Brasil, estamos aqui! Estamos aqui! Feliz Natal! Oh, oh, oh. Até Papai Noel. Mamãe Noel. Eu ia Natal. A mãe, hoje já começa o Natal. E aí? Abraço? Fala. Fala, fala você. Não, fala você. Depois, o meu abraço é por último. Você tá 10 vezes mais feliz que eu e tem um motivo. Ah, tá. O meu motivo de eu estar feliz hoje, hoje e sempre, porque eu já sou feliz. E hoje eu tô mais feliz. E cada dia que passa, gente, mais feliz eu fico. Faz tudo o dia. Com vocês, tudo junto, assim. Recebendo ligação, recebendo os abraços, recebendo as energias positivas de vocês. Cada dia que passa, mais feliz eu fico. Nós ficamos. Então. Vai. Não, mas... Então, e eu tô feliz porque a Ivana tá em casa, tá na casa dela, gente. Segunda-feira ela vai voltar, mas Natal ela vai passar comigo, com nós, se Deus quiser. E o Ano Novo, se Deus quiser, ela sai, já sai de vez, né? Ela já sai de vez de lá daquela clínica lá, da onde ela... Legal. Tá, se Deus quiser. Gente, então, depois de uma comida que a dona Alexandrina... A dona Xandina global, né? Você tá fazendo as receitas globais. Mas ficou muito legal, viu? É, ficou um salgadinho de bar chique. Muito bom. Muito, né? Chique. Muito legal. Muito gostoso. Já dei a nota, né? Já deu a nota. E... Que é 15. Não, 14. Ah, 14! Se eu fosse aumentei, sua, mas... dava 15. Se fosse sua. Ah! Alexandre, você tem que pegar essas receitas, inventar em cima delas, daí você pode falar que é sua, entendeu? Ah, não precisa nem falar o nome da outra. Então, mas por que, que você falou? Porque eu sou um cara que fala a verdade, entendeu? Se, nós fazendo lá, eu falei, você já fez essa receita? Não, é a primeira vez que eu tô fazendo. Eu falei, ai, não dá pra disfarçar, né, gente? Bom, isso aqui então é uma cartinha. Cartinha não, nós ganhamos dois cartões de Natal da dona Ivone, né? É. A dona Ivone. Então, a dona Ivone mandou um cartão para Alexandrina e para o Valdomiro e outro para Adriana e para o Chico. Dona Ivone, muito obrigado. A gente deseja em dobro para a senhora e para sua família o que, que a senhora desejou para nós. Aqui, ó, um ano novo repleto de bênçãos e um Natal maravilhoso, cheio de paz, amor, fé e muita alegria. Boas festas. Pra senhora, pra senhora e pra todo mundo que tá assistindo, que tá também. Assistindo. Boas festas pra todo mundo que tá assistindo a nós e que assiste. E que o menino Jesus tome conta de todas as crianças do Brasil, de todos vocês. Principalmente dessas aqui, ó. Eu não sou criança. Não? Eu que sou, né? Bom, agora tem uns abraços do Chico aqui. Vamos. Não deu pra... Gente, só tem quatro. Meu Deus.
O Chico tá pobre de abraço. Tô pobre, ela pior, porque ela não tem nenhum. Eu tenho quatro. Eu tenho, porque eu vou mandar. Ah, você vai mandar pros memos de sempre? Eu mando. Gente, eles vão ficar felizes. O povo acho que vai até desligar o vídeo na hora que você começa a mandar aquele vídeo. Tudo igual toda vez. Não, não desliga. Vamos ver, vou perguntar, vou fazer uma pesquisa. Bom, quem me pediu ontem foi o Alisson Castilho de Rondonópolis. Um abraço, Alisson. Adélia e Shirley de Poços de Caldas. Um abraço. A Lúcia de Belo Horizonte. Um abraço. E o Jacó Daniel de Oricuri, Pernambuco. Um abraço. Gente, obrigado pela audiência de vocês. E agora vai ser aquela parte que é repetida. A gente pode colar de um vídeo e botar no outro. Pra isso, né? Ela vai falar as mesmas coisas que ela fala sempre. Fala, Alexandre. Deixa eu apertar o botão. Fala aí. Eu vou falar do Guilherme primeiro. Ô Guilherme, eu vi a foto do seu filho, achei lindo. E vi a sua foto também, mais lindo ainda. Você é lindo, Guilherme. Maravilhoso. Adoro você. Ó, eu com o Valdomiro tô com ciúme, viu? Não fica. Começa a elogiar os outros assim na frente todo você mundo. Você é todo lindo, Guilherme. Lindo por dentro, lindo por fora. Um abraço, Guilherme. E liga pra mim hoje, Guilherme. Depois que o Valdomiro tiver dormindo. Agora, um abraço pra Daiane. Que eu esqueci. Não esqueci de você, Daiane. Pra sua mãe, pra seu pai, pra toda a sua família. E um Feliz Natal cheio de benção. Pra todos vocês, um Feliz Natal cheio de muita benção pra vocês tudo. Pra Ana, pra Dovani, um abraço. Pra... O Alexandre precisa consertar seu teto. O pessoal de Salgadalha todo, pra neta, dona Bezinha, o Raimundo, todo mundo tô mandando um Feliz Natal cheio de muita benção pra vocês. E pra nós também. Pra todos nós. Pra Duda e pra todo o Brasil, uma benção. Pra todo mundo, uma benção. Pra vocês e um Feliz Natal cheio de prosperidade. Moçada, quem quiser as receitas discriminadas, bom, agora é minha parte de falar que eu vou ter tá bom, que repetir. Chico. Agora eu vou ligar o Chico. Liga meu botão aí. Pessoal, quem quer a receita da Alexandrina, vai no www.receitasdalexandrina.com.br. Tá tudo bonitinho lá pra vocês copiarem. No Facebook também tem essa página. E quem quiser ajudar a Casa da Alexandrina, no fim vai ter os dados para vocês contribuírem, quem quiser, a Alexandrina ainda acredita que um dia a casa desse Natal não chegou, mas quem sabe o ano que vem eu esteja nessa casa. É isso aí. Muito bem, irmã, pela sua perseverança. Tchau, gente, até a próxima. Valdomiro, vem cá. Valdomiro. Porque você fica aí no cantinho. Não se esconda, Valdomiro. Não, gente. Ana Padovani. Um abraço pra você, viu? Até você, Valdomiro! Meu e Deus do céu! E pra Duda? Hã? E pra Duda? A Duda? E o Duda, Guilherme? Abraço pra você, felicidade. Ó, vou dar banho pra minha mãe também, pro meus irmãos. E o Guilherme? Pro meu pai que e já morreu. Cambinho, lá da Bahia. Pro meu colega lá do Senado. E o Guilherme? Um abraço. Candinho da Bahia, esqueceu dele, ó. Quem é Candinho? Candinho. Quem é? Menino que tu sai do lençol, meio que tira. Ah, é? Do chão, é. Já deve estar um homem agora. E ele nem na Bahia nunca foi. É. Já passei. Precisa levar ele na Bahia, Alexandre. Ele já foi na Bahia? Ele precisa ver o que é bom lá. Nossa, é. Ou tu tem medo lá de ele se encantar, porque ele já tá na segunda baiana, né? É. Vai que ele vai querer mais lá. Vai que ele quer mais lá.